Felicidade. De onde vem a felicidade? Pode-se comprar felicidade? Temos que conquistá-la ou construí-la? Se eu me mudar para longe de tudo e de todos os que me incomodam, terei felicidade? O Espiritismo nos diz que a felicidade vem do autoaperfeiçoamento, da mudança de si mesmo. Quando começamos a nos analisar, passamos a nos conhecer melhor, identificando nossos talentos e nossas tolices. Vemos onde já avançamos e onde ainda estamos atrasados. Quando modificamos o que nos faz sofrer e, sobretudo, o que faz os outros sofrerem, passamos a sofrer menos ou até deixamos de sofrer. Ficamos mais felizes com a paz conquistada. Passamos a gostar mais de nós mesmos, de quem somos e do que promovemos o bem. Por estarmos bem, Conseguimos agora também gostar de outros. Menos ocupados com nossos supostos problemas, temos mais espaço, tempo e vontade de ajudar. Nos interessamos pelos problemas alheios. Tornamos-nos seres mais tolerantes, apaziguadores. Vemos o lado bom das coisas. Por conta de tudo isso, somos pessoas mais agradáveis. Agora, os outros também passam a gostar mais de nós, querem estar mais próximos, interagir e aprender conosco. Também têm mais paciência com nossos erros e se dispõem a nos perdoar e a nos ensinar. Há uma troca desinteressada, ou melhor, bastante interessada, no bem mútuo. Como passamos a irradiar paz, alegria, bem-estar, compreensão, diálogo, tolerância e o desejo do bem. Por afinidade atraímos gente desejosa do que agora conseguimos oferecer. Quem quer intriga, conspiração e ódio, deixa de estar conosco, não nos procura e até nos evita, pois nada tem a ganhar com o nosso novo modo de ser. Esse é, na visão do espiritismo, o caminho da paz e da felicidade. É, mais uma vez, a chamada reforma íntima, progredir aos poucos, Raciocinando e trocando comportamentos nocivos por sabedoria e ação no bem. Lógico, eficiente, eficaz e definitivo. Viver feliz não é mais do que viver com honestidade e retidão. Cícero. Coerência. Parte do nosso processo de melhora contínua é a busca por coerência. E isso não significa não mudar de opinião. Se temos uma nova informação, se sabemos mais e sempre estamos aprendendo, é razoável mudar de opinião, é algo natural e saudável porque estamos evoluindo. Ser coerente quer dizer agir de acordo com tudo aquilo em que acreditamos. Além de ser correto e belo, isso nos traz serenidade, a agradável sensação de estarmos sendo realmente fiéis a nós mesmos. Coerência é difícil, mas importante. Quem é espírita deve ser espírita em todas as suas esferas de vida: no centro espírita, na família e no trabalho, na política e na reunião de condomínio, no futebol, no trânsito e em toda parte. Mas o que exatamente significa ser espírita? Significa ter valores e visão humanistas ou cristãos. Ser espíritas é agir de forma coerente com o que se prega, é esforçar-se sempre, a todo momento. Para ser melhor, reagir melhor ou, dependendo da situação, até mesmo não reagir. Não dá para pregar algo e fazer diferente. Por outro lado, tenhamos calma. Sim, quem pensa de um modo deve agir como pensa e prega, mas somos seres em evolução. Não mudamos de um dia para outro. Carregamos experiências, traumas, conceitos, preconceitos e atos acumulados por muitas encarnações. Então, se ainda não conseguimos adotar um comportamento que sabemos ser correto, acalmemo-nos. Reconheçamos nossa temporária incapacidade, mas não nos justifiquemos nem ignoremos nossa imperfeição. E não esmoreçamos. Não deixemos para amanhã o esforço para nossa reforma íntima. Sigamos buscando o bem e a coerência em tudo, aos poucos, mas de forma contínua. Aos poucos, mas de forma contínua, faremos progressos surpreendentes. Não se pode fazer o certo em uma área da vida enquanto se está ocupado em fazer o errado em outra. Gandhi. Pelo exemplo. O exemplo é um poderoso instrumento de educação. No interessantíssimo livro O Animal Social, publicado em português pelo Instituto Piaget, o psicólogo social americano Elliot Aronson menciona experiências interessantes envolvendo o exemplo como fator de influência social. Uma delas me chamou a atenção. No vestiário masculino da universidade onde Aronson leciona, há uma placa pedindo que se desligue o chuveiro ao ensaboar-se para economizar água. Aronson e seus colegas observaram que, a despeito da recomendação, apenas 6% dos alunos desligavam o chuveiro enquanto se ensaboavam. Em seguida, num estudo controlado, combinaram com um estudante que, com um estudante que, quando chegasse outro, ele desligaria o chuveiro enquanto se ensaboava. Com esse simples ato, o índice dos que desligavam o chuveiro subiu para 49%. O estudo seguiu, mas agora com dois estudantes desligando o chuveiro enquanto se ensaboavam. O resultado: 67% dos estudantes passaram a desligar o chuveiro quando percebiam que os dois estudantes haviam seguido a sugestão do desprestigiado aviso. Um índice 11 vezes maior que o original, de 6%. Aí está a força do exemplo: quando a maioria faz, fazemos também. Se o bom exemplo leva ao bom comportamento de outros, o mesmo pode ser dito do mau exemplo. Somos responsáveis pelo modo como agimos e pelo comportamento que inspiramos. Agora imagine que a maioria de nós agora imagine se a maioria de nós tomar atitudes corretas, como exemplificado no estudo descrito por Aronson. O que acontecerá? O que acontecerá quando cada um de nós buscar compreender as angústias do outro? E quando cuidarmos direitinho, com carinho, atenção e doçura de nossos familiares? E quando confiarmos uns nos outros? E quando educarmos nossos filhos não por meio de sermões, mas pelo exemplo? Já pensou no que acontecerá na Terra, o que acontecerá, o que será da humanidade? Muito podemos fazer para que o planeta se transforme mais rapidamente num mundo de regeneração. Outro dia eu soube de uma história interessante que me fez compreender que essa mudança já está acontecendo. Em certa empresa, sem que ninguém pedisse ou placa alguma fosse colocada, alguns funcionários, ao chegar, começaram a parar seus carros nas vagas mais distantes do estacionamento. Faziam isso para que os que chegassem atrasados pudessem estacionar mais perto. Solidariedade: É ou não é um pensamento altruísta? É ou não é a evolução da humanidade acontecendo? Fala de uma forma, diz alguém, e vive de outra. Essa crítica foi lançada a Platão, Epicuro, Zenão. Todos eles, de fato, falavam não sobre como viviam eles próprios, mas como deveriam viver. Eu falo sobre a virtude, não sobre mim, e faço censura aos vícios, primeiramente aos meus, quando puder. Viverei. Como se deve. Sêneca. Os problemas não acabam. Então o Espiritismo funciona como aqueles comerciais da TV americana que garantem que com o uso de determinado produto seus problemas acabaram? Não, não mesmo. Muito pelo contrário. O Espiritismo nega a existência de milagres e reforça que todo o bem e todo o progresso demandam empenho. O que o Espiritismo pode fazer por nós é o que toda filosofia faz, trazer esclarecimento. Quanto mais soubermos o que se passa e como lidar com o que está à nossa volta, mais preparados estaremos e maior facilidade teremos nas chamadas situações difíceis. Quanto mais estudarmos os outros e nós mesmos, mais bem equipados estaremos para o que nos acontecer, já que não será inesperado, nem parecerá injusto o castigo, mas será encarado simplesmente como fatos da vida. Bons desafios para que nos ajudarão a nos tornarmos pessoas melhores. Os problemas não acabam quando estudamos e praticamos os preceitos espíritas, apenas passamos a compreender que eles são parte benéfica de nossa experiência como encarnados. Com essa postura e com o um raciocínio não tão turvado pela ignorância que atiça o medo, o ódio, a arrogância ou a autopiedade, agimos melhor. Agindo com mais propriedade, os desafios são administráveis e, portanto, menos graves. Vivemos, literalmente, graças a Deus, num mundo complexo que nos exige a cada dia raciocínio e ação. Os problemas não somem, sejamos espíritos ou não. A única diferença é que, mais esclarecidos, lidamos com eles com maior serenidade, os encaramos sem tanto medo, sem tanta dor, sem tanto drama, com mais clareza, alegria e, sobretudo, com mais inteligência. Assim, é apenas natural e lógico que sejamos serenos, saudáveis e felizes. Mérito, Justiça Divina. Existe muita diferença entre uma vida tranquila e uma vida. Ociosa. Sêneca. Por que uns são mais felizes que outros? Todos somos igualmente felizes? Não. Por quê? Deus gosta de alguns mais que de outros e por isso os privilegia? Não. Pois, se agisse com parcialidade, seria imperfeito e, sendo imperfeito, não seria Deus. A inteligência suprema, causa primária de todas as coisas, a definição de Deus, segundo o Espiritismo, tem que ser perfeita ou não é Deus. Então, por que uns são mais felizes que estes? Então, por que uns são mais felizes? Quanto mais evoluirmos e mais sábios nos tornarmos, mais seremos, seremos. Mágica, recompensa? Não, consequência natural. Quanto mais soubermos, mais condições teremos de compreender. E quanto mais compreendermos, mais saberemos lidar com as situações. Enfim, quanto mais soubermos lidar com as situações, menos elas nos incomodarão e mais paz teremos. Quanto mais paz, menos desequilíbrio e mais felicidade. Outra vez, apenas consequência natural. Para ilustrar essa ideia, tomemos um exemplo. Pelo mesmo motivo, dois empresários perderam tudo o que tinham. Eles reagirão do mesmo modo? Talvez não. Um deles se desespera, culpa o mundo e Deus por aquilo que vê como uma desgraça e uma tremenda injustiça. O outro, mais esclarecido, tampouco gosta da situação, mas reage de forma mais equilibrada. Ele percebe que outros empresários passaram pelo mesmo e conseguiram se recuperar. Enxerga que há alternativas como novos mercados, novos negócios ou talvez o um retorno ao trabalho como assalariado. Percebe onde errou e reconhece qual parte da responsabilidade lhe cabe pelo fracasso do negócio. Com o trauma da falência, em vez de maldizer Deus e o mundo, ele busca o aprendizado que pode tirá-lo daquela situação. Sabe que, se estudar o que houve e agir na recuperação, sairá da situação mais cedo, melhor. Menos sofrido, mais fortalecido e mais sábio. Repare que o acontecimento foi o mesmo para os dois empresários, mas a reação deles foi radicalmente diferente. Por quê? O que levou um a aproveitar o ensinamento e outro a se revoltar? Resposta: Evolução Espiritual. Ambos são, como nós todos, espíritos em evolução, mas um é mais evoluído que o outro. Ele talvez seja mais experiente, tenha vivido mais tempo, mais encarnações. Ou não, talvez apenas seja alguém que decidiu crescer em termos intelectuais, morais e, por consequência, espirituais. Decidiu agir, tomar as rédeas de sua vida. Talvez seja até um espírito mais novo que o outro, mas, por vontade própria, aproveitou melhor suas experiências reencarnatórias e, com isso, encara as dificuldades da vida como desafios que o ajudarão a crescer. Qual dos dois você acha que é mais feliz? Qual sofrerá menos? Qual sairá mais rápido e melhor da situação? Qual desequilibra desequilibrará menos sua família? Qual será mais amado pelos que estão à sua volta? Por vezes achamos que Deus não é justo, pois dá muita felicidade a alguns e nada ou quase nada a outros. Repensemos. Deus é justo. Se uns têm mais tranquilidade, é porque o fizeram por merecer. Sabem lidar com a vida que têm fazendo o melhor que podem, criando. Sabem lidar com a vida que tem, fazendo o melhor que podem, criando um caminho tranquilo e feliz. Nossa felicidade nos pertence e está logo ali ao nosso alcance, mas tem que ser conquistada no dia a dia, construída tijolo por tijolo. E somos nós o pedreiro e o engenheiro dessa construção. Trata-se de uma obra que não podemos terceirizar. Construamos nossa felicidade com alicerces sólidos e esmero no acabamento. Comecemos já, agora mesmo façamos parte do grupo dos que são felizes, não por milagre ou por graça divina, mas por permissão de Deus e merecimento nosso. A própria consciência de que conquistamos nossa felicidade nos fará mais felizes. O homem que sofre antes de ser necessário, sofre mais que o necessário. Sêneca. Parte 6. Pensar, falar e agir. O poder da influência. Tudo o que trazemos a público tem força. Pode ser uma opinião, um e-mail, um post nas redes sociais, compartilhando um texto, uma foto, uma música ou um vídeo. Tanto o que falamos quanto o que deixamos de falar causa impacto. Ao expressarmos uma interpretação das coisas à nossa volta, mudamos um pouco o mundo. Dependendo de nossa área de atuação, essa influência é ainda maior. Pense no poder que tem a fala de professores, pregadores religiosos, jornalistas e todas as pessoas que lidam com o público em seu trabalho. Pense no impacto da obra de artistas como atores, humoristas, músicos e escritores. Mas não é preciso ser artista. Qualquer um, por mais modesto e inculto que seja, influencia o mundo quando expressa seu pensamento. Influenciamos nossa família, nossos colegas ou desconhecidos que tomam contato. Com nossa visão de mundo, mesmo que por meio de uma breve conversa na rua. Influenciamos mesmo sem intenção de fazê-lo. Quantas vezes seu humor não foi alterado, para melhor ou pior, por algo que apenas presenciou ou ouviu? Um exemplo: Se o garçom que nos atende no almoço está alegre e gentil, que efeito gera em nós? E se ele nos atendesse com irritação ou displicência, geraria o mesmo efeito? Claro que não. O mesmo pode ser dito do nosso modo de falar com o garçom. Isso pode mudar o dia dele e, por consequência, o dia de tantos outros clientes e funcionários do restaurante. Funcionamos em rede, conectados. Nosso humor e comportamento no restante do dia, como trataremos os demais após esse almoço, estarão também influenciados pelo modo como o garçom nos tratou e vice-versa. Estamos contribuindo para um mundo melhor. Ou pior, com nossos mais singelos e impensados atos e afirmações. Sejamos responsáveis, sejamos emissários do bem e da paz. Abençoemos todos em nossos menores atos. Lembremos-nos do orai e, sobretudo, vigiai e sigamos pelo mundo com a escolha consciente de influenciar positivamente todos à nossa volta. Quem luta com monstros deve velar para que, ao fazê-lo, não se transforme também em monstro. Friedrich Nietzsche. A personalidade. Nossa personalidade, nossa opinião e nossos conceitos serão formados e reformados ao longo da vida que compreende inúmeras encarnações. A cada dia revisamos nossas crenças, aprendemos que aquilo de que tínhamos plena certeza não é tão certo assim, ou o que era certo e aceito em determinada época deixou de serlo com a evolução da humanidade. Mas, se somos influenciados por tudo e todos, como ter personalidade própria? Como ser autêntico? Resposta: estando atento, raciocinando e tendo coragem. E tendo coragem, é preciso filtrar o que chega até nós, pois muito do que parece fazer sentido não deve ser aceito como verdade. É preciso incorporar em nosso modo de ser apenas o que de fato julgamos correto próprio. Isso não é lá muito fácil, já que tendemos, por comodismo, a acatar a opinião alheia, mesmo que por vezes não concordemos plenamente. Vivemos preocupados demais com o que imaginamos que pensam de nós e, com isso, sofremos. Não raro mudamos nosso modo de ser para tentar ser como achamos que os outros gostariam que fôssemos. Que confusão! Você já não fingiu concordar com uma pessoa apenas para ser visto? Apenas para ser bem visto por ela? Já concordou de mentirinha com a opinião de seu chefe ou de alguém que estava muito ao fim de conquistar? Pois é. Se queremos ser nós mesmos, tenhamos boas convicções de fontes nas quais confiamos e a partir delas formemos nosso conjunto de crenças e valores. Ainda que composto por diversas fontes e influenciado por muitos, ele será só nosso. Esse modo de ver o mundo e com ele interagir moldará a nossa personalidade. Ao ver este livro, você está fazendo isso, está avaliando novos conceitos. Aceitá-los ou não é uma decisão sua, incorporá-los ou não. Incorporá-los ao seu modo de viver também. E de que importa sermos genuínos? Importa para que vivamos bem conosco. Ser autêntico traz conforto e serenidade. E importa também porque somos agentes de mudança. Temos o poder de reforçar ou rechaçar ideias. Sejamos fiéis a nós mesmos, mas com o compromisso pessoal de melhorar constantemente, mudando de ideia sempre que algo melhor nos for apresentado. Sejamos fiéis ao aprendizado e à sabedoria, não à teimosia e à ignorância. Nenhuma mudança acontece de imediato, mas é preciso recomeçar. Mas é preciso começar. Quando já conseguirmos, não mais viver ao sabor dos ventos quando já tivermos controle sobre alguma influência perversa que eventualmente soframos dos outros e do meio sobre nossos pensamentos e nossas ações, sigamos para o passo seguinte: não influenciar os outros e o meio com nossos pensamentos ruins. Por fim, quando já tivermos cumprido ambas as etapas, não ser influenciado nem influenciar negativamente, cuidemos de nem sequer deixar surgir maus pensamentos em nossas mentes. Difícil? Nem tanto. Demorado? Um pouco. Possível? Certamente. Vale tentar. Vale tentar? Muito. Proponhamos atos louváveis. Surgirão imitadores. Sêneca. Influência espiritual. Assim como somos influenciados pelas pessoas à nossa volta, também o somos. Por espíritos. Ao desencarnarmos, deixamos o corpo na terra e seguimos vivendo. Mesmo sem o corpo físico, mantemos nossa inteligência, nosso caráter e nossa opinião. Mantemos nosso jeito de ser, nossas manias e nossas habilidades. Então, se inconscientemente ou não influenciávamos pessoas enquanto estávamos encarnados, seguimos agindo assim também após o desencarne. E por que é importante ter consciência de que influenciamos e somos influenciados? Para que assumamos o controle de nossa vida. Se estamos cercados o tempo todo por espíritos, o que eles pensam também nos influencia e compõe o que pensamos. E essa influência é prejudicial? Não necessariamente. Se nosso se no nosso entorno temos espíritos bem intencionados, inteligentes, esclarecidos, capazes e dedicados ao bem, então a influência que exercem sobre nós há de ser boa. Já se temos em nosso entorno uma turma da pesada que quer agir na trapaça, no ódio na violência, sua influência em nossos pensamentos será, claro, coerente com, esse comportamento, com esses comportamentos. Desse raciocínio surgem duas perguntas. Como não nos deixarmos influenciar pelos que querem nos cooptar para o mal? Como atrair para o nosso lado a turma do bem? Temos livre arbítrio, aceitamos apenas o que topamos aceitar. Se não queremos nos deixar influenciar por pensamentos perniciosos de outras pessoas, nos resguardemos. Fechemos nossas entradas. E que entradas são essas? São nossos pensamentos invigilantes. Se queremos estar a salvo dessa influência, rechacemos os pensamentos que nos incitam ao mal. Quase a mesma observação vale para a segunda pergunta: Se queremos atrair a turma do bem para o nosso lado, façamos por merecê-lo. Cuidemos de nossos pensamentos e ações. Espíritos elevados não perdem tempo. Dedicam-se a ajudar a todos, mas prestam mais atenção? por assim dizer, naquelas que de fato querem ser, as que naqueles que de fato querem ser ajudados. Como qualquer um de nós, trabalham com mais alegria e afinco onde conseguem obter melhores resultados para sua missão. E a missão deles é o bem e o progresso da humanidade. Portanto, se queremos atraí-los, lancemos uma boa isca, nosso, nosso sincero, nosso sincero e ativo compromisso de progredir no bem. O segredo não é correr atrás das borboletas, é cuidar do jardim para que elas venham até nós. Mário Quintana. Pensamentos, palavras, atos e omissões. Uma de minhas boas lembranças da infância é de quando ia com meus pais à missa. Quando eu era bem pequeno, o trecho da cerimônia de que mais gostava era quando o padre anunciava em tom solene: Eis o mistério da fé. O coroinha então tocava um fantástico aparelho cheio de sininhos e todos ficavam em silêncio. Eu adorava essa parte. Já adolescente, minha parte favorita era quando o sacerdote falava que pecamos por pensamentos, palavras, atos e omissões. Achava, e até hoje acho, essa fala um primor. É isso mesmo. Se cuidarmos de nossos pensamentos, palavras e atos, tudo estará bem. Pensamentos: a origem de tudo está no pensar. A ordem, palavra a palavra e para o ato, vem do pensamento. Então pensemos o bem, que nossos pensamentos sejam de fraternidade, alegria, solidariedade, confiança, saúde e paz. E quando um mau pensamento nos ocorrer, e eles ocorrem a todos, basta expulsá-lo de nossa mente. Somos donos de nossa mente e de nossos pensamentos. Palavras: Alguém já disse que palavras ferem como um punhal. Que nossas palavras sejam boas, que abençoem, acalmem, incentivem, construam, eduquem, apaziguem. Devemos conter as palavras que maldizem, que semeiam desconfiança, discórdia, medo, angústia, desesperança e animosidade. O livro Horizontes da Fala, ditado pelo Espírito Miramês e psicografado por João Nunes Maia, nos esclarece sobre o cuidado com o que falamos. Bom livro. Atos Quantas vezes agimos sem pensar e magoamos alguém? Ou pior, quantas vezes agimos premeditadamente com o objetivo de magoar alguém? Se conseguirmos conter nossos atos agressivos impensados e egoístas, já haverá um bom progresso. Atos são mais concretos que pensamentos ou palavras, portanto, mais imediatamente nocivos por serem mais visíveis. Talvez seja mais fácil começar começar nossa correção por eles. Omissões. Tão grave quanto agir no erro é errar por não agir. Já vimos que somos responsáveis não apenas pelo mal que causamos, mas também pelo mal que, que podendo intervir e não o fazendo, deixamos de evitar. Então, sabendo de uma injustiça, façamos alguma coisa. Podendo ajudar, ajudemos. A pergunta 642 de O Livro dos Espíritos nos leva a refletir sobre a importância e a extensão da ação no bem. Será suficiente não se fazer o mal para ser agradável a Deus e assegurar uma situação futura? Não. É preciso fazer o bem no limite das próprias forças, pois cada um responderá por todo o mal que tiver ocorrido por causa do bem que deixou de fazer. As palavras de amizade e conforto podem ser curtas e sucintas, mas seu eco é infindável.